Olá! Neste vídeo tutorial, vamos aprender a utilizar o Turnitin habilitado na avaliação de uma tarefa. Então, aqui nós temos uma tarefa com avaliação simples e na qual o Turnitin, que é um plugin anti-plágio utilizado pelo IFES, ele está habilitado. Então, observe que eu tenho já aqui neste relatório a atividade do aluno e o relatório de incidência ou possível incidência de plágio. Depois você pode, em outro material, compreender melhor como funciona o turnitinho, o que, é que precisa considerar, o que, é que precisa levar em conta no momento de analisar esse relatório que é chamado relatório de similaridade. Então, eu posso. Vou continuar aqui usando o exemplo da Lúcia Esmeralda, vou clicar aqui em nota. E aí eu tenho aqui a atividade da aluna, que eu vou fazer o download, vou fazer a leitura, a análise, e aqui eu tenho o relatório de similaridade gerado pelo Turnitin. Então, como que eu vou visualizar esse relatório. Eu vou clicar aqui onde tem esse símbolo e onde tem esse percentual, que no caso aqui seria uma possibilidade de 52% de incidência de plágio. Eu clico e ele vai me levar diretamente para esse relatório. E aí, caso entre numa tela de aceitação de termos, eu vou clicar aqui em aceitar e automaticamente abre o relatório então da aluna e aí ao abrir esse relatório do aluno eu posso fazer a análise aqui com base nas informações que o plugin oferece então essa similaridade pode ser conferida em cada link em cada site e eu consigo então fazer uma análise mais detalhada e apurada se realmente essa atividade contém ou não plágio Retornando aqui para a atividade, feito isso, eu continuo com o mesmo tipo de avaliação, lançando nota, lançando comentário, independente do método de avaliação que tiver sido configurado pelo professor. O Turnitin pode ou não estar habilitado. E aí é só seguir os procedimentos. De lançamento da nota, de lançamento do comentário e, no caso de uma ocorrência de plágio, seguir então os princípios éticos e abordar da forma como você se preparou para abordar essas questões relacionadas à plágio. Até a próxima!